Na vida, às vezes, não tem entender como tudo gente que se aperta o nosso corpo, já não é amigo, mas amigos de onça, tio. Então agora, para aquele angosta sempre de pôr música de amigo de onça. Minha música, angosta também de dedicar uma parte para Mpária. Porque Mpária, Mpária que aqui hoje atrás do mundo, já me está até hoje porque é capuri. De resto, tudo tenta fazer para perguntar homem de gente na planeta Terra. Se puder, e na frutandalba de acordo. Só que Deus de que lá, Deus de que lá. Maricela, é como é que eu consegui ter aos. Antes não vim entrar no verdadeiro assunto, porque aos assuntos não tem. Agora que Guiné-Bissau, gente se liga mais ou menos já me como é que não está funcionando. Agora que toca Guiné-Bissau, e Guiné-Bissau está acima de tudo. Então agora que sim, que está brincando com o assunto de Guiné-Bissau. Nem pois a segunda música rápido, para não animar rápido, para não acabar, para não entrar no assunto. Thank you.
Poi a non musica che è costume, anima, così via domingo è come è complicato. Domingo complicato, poi musica poi non puoi animare un bucalino. God no cavalla che fase di anima. Bom, primeiro, não tem não crítica, ou não começa para crítica. Não tem não crítica para fazer sobre comunidade guinense, sobretudo na Lisboa. Não quero falar na Portugal, mas na Lisboa. A mim, Feliciano Pinto, se vou perguntar se fica satisfeito com o número de gente que estava aqui de marcha, não falo não. Para a quantidade de guinense que está na área de Grande Lisboa, Lisboa, área de Grande Lisboa, linha de Sintra, ou de Velas, outro lado, até arredores de Bacitúbal, que é gente esperta. Razão de desculpa que tem. Quantidade de gente que está lá, que dia na marcha, e muita pena. Próxima vez, a mim próprio me faz parte, próxima vez, me velho não fala comigo, não era falar um piquenique. Me pensa, gente na mar baitiu. Porque a nossa assim não gosta. Caldo de gela, gela assim, palhaça, yaça. É crítica, é para tudo, é para tudo. Guindes cabai, um cacim para ver que. Guinense, não gosta de cinta, para falar de não tem que lutar para mim. Mas a hora própria que luta bem vencido, e está sendo os primeiros beneficiários, um cacim contente com o número de gente que estava aqui na marcha. É na papel, esse para mim, um cadáver recado. Não achei para como, e tinha que estava mais número de gente do que aquilo que apareceu na marcha. E muita pena. Guinense não estuda. Quando não fala com uma flana, vai ninguém cabai, fica bardado. A nós, cada quem vai fazer se parte. Cada um filho de Guiné não lanta, não faz não parte. A minha mulher tem gente para Fábio, Trupan. Para Fábio, com muleta. Mulheres grandes. Que tem dificuldade até de andar. Fazer tudo força aqui de abai. Menino novo. Tudo se dá na café. É cantonada, na café. Outro trabalho, não tem nem piquenique. Não tem nem próprio almoço ali. E com aquilo, quem que não lanta para nós? Quem que não lanta para nós de Guiné-Bissau? Não na perra para quem fazer. A nós que tem que fazer. Gente que mais dificuldade, mulheres grandes, outros saem de margem sul, Banundé, gente de Barreiro. Sai sempre que tem que usar gente de Barreiro também é massa. E tem paciência, não tem que mudar a mentalidade um bocadinho. Ali mais ainda falar de marcha mais de. É marcha mais de Suíça, na Genebra. Não mobiliza no Bahia. Número da conta, número da conta. Número da conta. Comunidade internacional, o que é próprio como a gente mobiliza? Era subir com uma. Aqueles que estão na Guiné, canega, capure, para ver solte. Para ver perseguição. Então nós que temos que lanta. Não tem que lanta, não luta por uma terra, não perder terra. Bom, cadê de conta ainda como não perder terra? Bom, desculpa, só na baixa, só o som de televisão. Bom, desculpa. Na baixa, som de televisão. Não perde terra cada dia que é processo na baia, terra que não perde. Golpista na ganha terreno, não sinta, não jubiles. Nunca se quem vou pensa é na lanta para Guiné. Ninguém cana lanta para Guiné. Alventou e gente na papena da maqui culpa. Maqui sal na fazenda para Senegal. Maqui na fazenda para Senegal. Gente está pensa, como na maqui na atrasa Guiné e na atrasa agora Guiné para. Para avançar o país. Esse país é isso. A boca reparar com uma força armada de que não tem ela. Boca reparar aquilo. A nós que temos que lutar. Não dá conta, boss, como esses verdadeiros combatentes. É que não tem mais dinheiro de porcaria. Para dar que golpe. Ainda que outro, está tendo coragem. Dá para dar na wala. Boss, que tem nenhum problema aí para chamar nome. Você tem que chamar para esse nome. Está tendo coragem de estar escrevendo na rede social. Porque se andar com uma, é presidente do Tribunal Militar. Qual direito que tem? E está falando como é condena golpe na Mali. Que de Guiné que? É bem na Tocantina. Que de Guiné que golpe? Contencioso eleitoral tem. Bota trabalho por na poder. Para ver de mala de dinheiro. O tem a falar agora como é condena golpe na Mali. Pelo menos militares de Mali. Amiga a favor golpe. Amiga a favor golpe. Mas agora tem que ganhar jofadia na facido. Agora tem que ganhar jofadia na facido. E está bom ter respondido de um outro tipo de forma. A mim contra-golpe. Mas você tem a coragem de vir para a boca cheia. E que eu fui ainda, é loucura. Está falando com uma e condena-golpe. Ah, mas você lembra, mano, que vai lá? Você lembra, mano, que vai?
O kale mna mane kutiga poder. O taina falo o konena. Pa me no fika ba kalado. Porque boga pro pico fica moche ga dentro la. Agora na bim papier ma o konena golpe, non sei que, non sei que. Aba o kale mra kal formo kutiga. O kale mra kel. Peka do dina no gosta di discutir rápido. No gosta di discutir. Na bim papim kunsa. Se bo lembra mais ou menos, a mina fazer uma pergunta. Se bo lembra quando aqui falaram morto de Tagme na Uai. Antigo chefe de Estado Maior. Como pô, tudo tá aqui tá na marga, em que tá vida lagarto. Bo lembra um bocadinho de morto de Tagme na Uai, que aconteceu? Que falaram com uma bumba que me tiro para matar Tagme na Uai. Segundo que fala, bumba de Ndekibim. É fala Líbia. Líbia quer falar de. Quer falar? Bomba bem de Líbia. Tudo bem. Me se dá um punta. Depois de morto de Ninover, passando um dia, Kadhafi, Mohamed Kadhafi, e vai para o aeroporto de Guiné. E acaba na base aérea. Ele leva carro, ele leva dinheiro. Esse para mostrar a voz. Mas agora me se punta. Quem que pegar o que mata na ligação? Que Kadhafi. O país árabe e quem que está na Guiné, mas eu vou te dar conta, minha se vê quem vou te dar conta quem que pecador na Guiné, no momento que mais tem ligação que país árabe ou que mais tem ligação com Kadhafi, mas não discuta. Boa é brincadeira. Boa lembra como conta que vem para o aeroporto, ora que chega para sempre de viagem, que está falando, ah, nata uma posse, gente está mal para brincadeira, cada quem está ri, e que a verdade, nata uma posse na Kuma, e que acabar de empossar. Que simbólico. E que assim, boa nota com uma erra para senhor gente, tudo que aqui papel, e tá acabando de fazer. Tudo que aqui papel, e tá acabando de fazer. Alemã não sinta, não olha. Ela falou para introduzir língua árabe. Não cala, não na fala, não, e cana cedo. E cana cedo. Assim não gostaria de falar, e cana cedo. Ora, agora que diz cedo, o que não tem que fazer? Não tem rápido, mas não sinta, não ainda chora. Coisa está prevenir o nome de que outra media. Bolanta. Bolanta, e que sabura que te disse alguém lê tudo sábado. E raiva que alguém está tendo dor. Corso na yeba que gente, bom filho de Guiné, na morre de tensão, para ver a situação de Guiné. No canalanta, não mobilizar. Não mobilizar, e que Feliciano, nem que Dó, nem que Maria Tu, nem que Inaldina, nem que Gervásio, Carlos Santiago, ou Dr. Braima. A nós tudo filho de Guiné, para cada quem faz esse papel de céu. Só um assim que não pode vencer. É luta castanada fácil. Você vê que ela marca Feliciano. É castanada fácil. E precisa não mobilizar. A não ser da liga de bem. Não pode poder desistir. Desistir que tem lhe. Lhe a minha conta nem que 100 anos. Que processo ainda assim. Na baixa. Enquanto não tem saúde. Não tem força. Não tem meios para deslocar. Nem que na conchinchina que fala marcha. Tem a minha Feliciano não arranja forma de baixa. No bai no mobilizar na pedir mais de entrar em marcha na bim de Genebra. Filhos de Guiné no bai é massa para o ano. Para a comunidade internacional, Nações Unidas, país íntegro. Filhos de Guiné que é contente com a situação que está passando na Guiné. Filhos de Guiné que é contente. Mas bom dia, mas tudo é na bai, se não cala a boca, não cala a boca. Não na bim certa, mas tudo. Mas na Kuma, mas me se pergunta Kuma, é ministro de educação. Descarna aqui na face. Para ver o quadro do Ministério da Educação. E que como alguém incapacitado e tudo. E quadro. Onde é que não vem inventando a história? É história. Onde é que não vem que é? É tabata, mas é dinheiro. É quem dizia assim. É ter o dinheiro. Tudo o que eu dou. E que é ditado para o que está falando. Mas esmola aqui de marcha. Tem santo, está desconfiado. Ou é pobre, está desconfiado. Então vamos falar como a Guiné é o melhor país no mundo. Cultura, ela está falando, não recebe financiamento, ajuda de país árabe. Vou pensar que uma contrapartida que não tem. Mas não tem que não falar assim, eu mandei ajudar. Esse que o domingo fala, bosco, uma papara de estendimão. Finca de olho na chão, não trabalhar. Não queria. Não trabalhar, não para pedir. Pecador que está dependendo de seu companheiro. Sempre é contrapartida que tem. Porque tudo dia eu não formo na porta da junta pedir. E está chegando um dia que está pedindo em troca. Mas quem tem que não é isso? Quem tem que não é isso? Vou falar o projeto terra arranca, vou negar. Gente, como esse desenvolvimento de Guiné. Como esse só vai pedir dinheiro, sim, dinheiro susso. Assim que vou pedir dinheiro susso, rapazinho bem lá, vou ter que dar patente general. Vou ter que dar patente general. Para ver o quê? Vou ter maneira, vou estar entalado.
e da boas dinheiro tio botei que dá o patente agora correr maneira traga que patente boca puli é tudo não hoje mano não sinta é coisa de língua árabe é coisa de língua árabe a meca pecador indicado para papial e tem gente que pensa que mais conhecimento para bem papia sobre isso mas cana tudo em que toca para alerta e New Jibril obrigado mas é vai criar o país de bom com muito respeito o sobrinho minha grande amigo que é por próprio o nome que é Paul muito meu amigo que bem lindo lhe só para chamar atenção se o bem misti introduzir língua árabe na escola tem paciência está fazendo força burranjo um país de bom ainda com a cria é língua mota liberar um bocadinho com dinheiro porque engano contente não tem nada tem a ponto a não colonizar para um país português língua portuguesa oficial e tem que duas línguas para opção ou ter terceiro ou ter quarto mas é isso uma binquela tem paciência rebandeira o dinheiro que é daninho caboclo é o governo simbólico o presidente simbólico vou rebandar aquele dinheiro dinheiro filhos ainda de dinheiro sobra bom filho dinheiro cana vendido dinheiro pode esquecer coisa de dinheiro vendido é isso cana chega de vendido e cana chega de acontecer nunca a bobo tá no negócio tudo que é bobo puri gente da discura gente da falação maqui partindo maqui da ajuda maqui fazer vou lembrar que não tem um contencioso com o Senegal acerca de zona conjunta vou cada lembrar mais essa vou se pedir a serra para sim um crefa na bacuma 15% pouco vou lembrar na primeira coisa da corro que tem de sobre coisa para exploração de petróleo é dar uma parte de 15% se vou brincar nem que 15% não cara vinte nem boss intenção sintana sinta com boss filho de quem é não mobiliza é 15% não falar é 15% são borra vista direito se quando não tem ainda que 15% já ou não é ilhas que não tem 88 ilhas vou ter certeza que 88 ainda ilha de quem é isso mas vou cara lutar se bicalade ninguém cata fazer força para nada não tem se tudo vai cair de céu que logo domingo fala boss como não terra tem tudo não lanta não para pedir. Não para pedir. Não trabalhar na terra. Para não se ordinar. Não sofrer de tudo. Não sofrer de tudo. Mas boca me sequela. Vou te falar. Estou aqui na papel de boca. Já é cana manda. Mas domingo não disse para o domingo chinês. Domingo chinês. E cana manda ali. O que é que faz? Para ver falar império de lei. Que outro lá. Que escute sino. Tudo é câncer. Que carganta gente. Como é? O pacaio zeca bacar vem um funesa ali de um gavi te seguinte e cabai bem portugal ali sim tali que se filho na comer bom de melhor povo na sofrer lá e canteraça a lugar agora o primeiro ministro está negociado está falando em amigo que pedi que povo na vota um amigo estrangeiro bem pediu para pôr no meu alguém botar aqui que o povo vota é de Guiné pena, mas vou calar tudo bom já na Guiné. Não sinta não conformar já. Não sinta não conformar já na Guiné. A não tudo não está certo, a não raça de tudo que é cabalho, não está bom, ele aqui está botado. A não assim não está. Não lanta, não na perreterra, não lanta, não mobilizar. Não na perreterra, não na perreterra. Na conta, boas mas assim, não na perreterra. Boa, eu sou eles, cara, não é fácil. Gente está falando com dinheiro do Estado, na cofre do Estado, cafumbam. Cabardade, aquela conversa bonita, açucarado, aquela catiga de ser o bardade. Mas me se conta, quem que o Jorge Mandinga, o seguinte pensa como é que eu falando, cara, chama nome, para ver a outra da bem que flano, lida bem que atende. Quem que me se para chamar seu nome, para ir, para saltar fora do barco. Agora, tudo quem que me se não faz mal para dinheiro, só se engasse. Mas Jorge Mandinga, quem que Jorge Mandinga, para desafiar, ordem de juiz. Quem que Jorge Mandinga? Quem que Jorge Mandinga? Para desafiar ordem de juiz. Que a barco está prendido, o barco está indo sair. Porque tem coisas que quer cumprir. A boa Jorge Mandinga botava até uma 350 milhões. Ai, gente, isso é coisa de Guiné pena. A boa tudo que eu estou com dinheiro. Boca até pensa, bota tona até fica que hora. Para ver só de bom interesse, senhor luxozinhos. Comprar com madre casa. Carros de luxo. Boca na pensa na que coitado de povo. Boca na pensa no hospital. Ora que você está doente, vou correr, vou vai da casa. É acabar, é meter boa teta clareta, vou morrer.
Bon, c'est un ouenti, qui est-ce que pour bien Portugal? Eh bien, Dakar. Qui est-ce que pour bien, eh bien, Portugal, ou tout ça va être Cuba. Suma Mparia. Ça va être Cuba. Bakura, figure de Koitari. Figure de Koitari, t'as jamais pour le faire nada. Abo, bon, figure de pour le bois, d'inde, n'a bien. Georges Mandinga. Abo, bon, voilà comment. Corruption d'un cabana Guinée. Ma miste pour un débinière que Georges Mandinga tama. 350 millions, et pour le coffre d'État. Et pour le coffre d'État. 350 millions, et pour le coffre d'État. Et t'as mandé l'arga barco. Pour que comme il est ministre. Et bien, quand tu as un connaissement de l'offre, qu'est-ce qu'il fasse? Et bien, il y a qui paye le papaya. Paye le papaya en Ghana. Il faut que le ministre de l'Ariya, ici, ici, et t'as mandé l'arga barco, et t'as mandé l'arga barco, à son boulele. Problème encore, la vérifie canel. Et t'as fini comme on va pas prendre, il fait qu'à la tête de l'autre, il va dormir dans ses cases. Il n'y a pas. C'est mon tafala comme ça. C'est fini qu'à l'inna dimiti. Aïe, c'est. Aïe. En bois, mon tafala qu'à Jofadia, dans le coffre de l'État, dans les pays, ou tafala comme ça. Eh pas. Sincèrement, cousa de Guinée. Nous tenons un ami qui tafala comme ça. Cas de Guinée, il n'y a pas de mandanaza pour basse, pour la main barbare. Bois, mon pour le faire, tout ce qu'il dit, il fait. Il fait qu'à un branque. Hein, pas bien falloir comment il a apprendu ou t'as fallu comment on a dimité tout bien ou t'as raison mais là il va prendre vous pouvez faire qui commence n'a rien à faire ça allemand n'a jamais attention pendant nous c'est bien on casse bien pour gagner une certaine série de guinée on cabaye mais grâce à Dieu on t'a accompagné vous êtes n'y a pas eu qui guinée bissau pour qu'on t'a senti guinée bissau et document de couvrant au pistan et c'est pistan et dire que mi tamale n'a tamale pays il dit pour mamé. Nunca ninguém gata tena 12 mami, um mami só. Na chama atenção, vou lembrar como é que o holandês que leva para Bárcula, parce em tempo de Jucu, e vai bem de tempo de Jucu, holandês parce leva 12 barcos, para poder fazer para transporte pessoal para ilhas. Holandês leva 12 barcos. Nome de barco parce Binta, nome de outro barco parce Preciosa. Precisa, ok? Precisa. Uma coisa por aí. Mas que barco não negociaram para vir na Senegal? Vamos falar que é a nós. A nós não é por isso sofrer. Filho de Guiné por isso sofrer. Nada de bom. Tudo que é aqui de bom. A bico não tem. E tem que apresentar para Senegal. Ela faz mais tudo complô para vir de barco na Senegal. Ela conta a bolsa. Gente por isso também. Mas não é que o Feliciano sai que é isso que é. É dos barcos. Ela faz tudo cálculo para vir de. Tem a osso que acaba sania. Dívida que tem na holandês gente. Mas ela pega barco para vir na Dakar. Que é não tudo que não tem de bom. E tem que ser na Dakar. E caos que cunça. País que barco de pesca mata pisca naquilo na costa. Você não tem. E na Guiné-Bissau. Mas você vem daqui vai fazer maior estaleiro. Ou como aqui está falado do porto. De descarga de pescar. De peixe. É? Na Dakar quer fazer. É tem pisca no mar. É vai descarga na Senegal. Quando se não cai abrujo, não na perre terra. Gente não lanta, não na perre terra. Gilas que dentro da garo terra. Gilas que dentro da garo terra. Bojo biso é governo. É governo tudo de gilas. Comerciantes. Que outro que gente está falando como é que entra para governo? Que é o maior cancro que gente biso tem. Nome de Baque Kutu. Baque Kutu é o maior cancro. É o que está orquestrando tudo. Tudo que está passando na Guiné-Bissau. E um alguém só que mentor. Se nome é Baque Kutu. É o que mentor desse tudo. Mas tem ainda gente escutando, coitado, cegos. Com máscara na cara. Está ficando ainda falando com uma barra de povo. Que barra de povo. Esse desgraciador de povo. É nome sim, desgraçador de povo. Agora, bar de povo. Você quer que a gente fale de povo? Quem que não zela interesse para povo? O tem a falar com a gente ainda na dormir, o tem a ir na papia, hein, bota dar o dinheiro, cá dinheiro. Bota tem amor, e para ver aquela, que bota as princesas. Você é alguém que tem um vício, está pensando todo mundo tem. Na conta boa, mas bias. Na chama mais atenção, bias. Filho de Guiné não anda para o país, não perde o país. Não na perri país. Aos um dia. Esses contas vão começar a respeitar nada. Juiz.
Jusqu'à tenir force en Guinée. Jusqu'à tenir force en Guinée. Ministère public en Guinée. Sauf contre gouvernante légitime. C'est qui là-bas? C'est qui là-bas qui a découvert comment est-ce que je à 5 mises, ou 16 mises atrás. Et on reste pas dans la calabousse. Hein? Et on reste pas dans la calabousse. Si gouvernante, qui gouvernante pour légitime, elle a resté de toute manière à faire pas prendre l'homme d'Irgente. Tout type de manière à ne pas prendre l'homme d'Irgente. Ma miste pour m'dagora, qui George Mandinga pas être ma 350 millions. Ma n'en de sorte que protection inda de militaires, de quai, de police, de guarda, de tout. Ma baba kaisimo, n'a perseguido. Outre homme, il a un pire économique. Suleimani, ok, de tesoro. N'a perseguido, pas bien caro. Et bien, il y a autre gente, Baruti, Ruth Montero. Et autre gente, qui n'a perseguido. Ma cousa, qui légire pour le pauvre, c'est parti de gagner les sons. Et légire. A osso bien clair, n'a perseguido. Gadjofu, sa saltante de poudre, pour lui faire qui qu'elle miste pour que l'aise se compte. Nada kata sai. Na pidiso boss masum bias. Figu origine. Non lanta non pirretera. Es un recaro con tena pa boss. Non pirretera de. Non pirretera, non pirretera. Na fala bo non pirretera, bo podia kretar ma non pirretera. Si non kal lanta non pirretera. Ina bin sero tarde de mas. Na chama mas atenção bias. Bo tempo sai de zapaka de kim fazise parte. Só mané que DSP não faz parte. Outro gente não faz Bajiralo não faz parte. Feliciano não vai fazer parte. Joaquim não vai fazer parte. Antonieta não vai fazer parte. Binta não vai fazer parte. Maria tu vai fazer parte. Yafai vai fazer parte. Cada quem faz parte para não resgatar no país, para não libertar no país. Não há ministério vai não ter um dia no canopuri. Ngure fala coisa. A língua árabe não introduziu na escola. E nem chega um dia que ela falou sobre esse papel árabe ou canaba e guiné. Agora que na língua já se põe em cunça chora. Porque a não ser assim. Não gosta sempre de remédio em ver e não preferir. Gente não fala, nem está falado. A mim está falando para partilhar vídeo, é capaz de ver nada. Para mensagem política, tudo filho de guiné. Na todo canto do mundo. Porque a mim, Feliciano, não tem só 4 mil e tal amigos. Mas se cada um só de nós que tem 2, 3 mil amigos partilhar vídeo, me pensa mensagem na chica. Importante é que como tem 20 mil na live direto, quem diz que não tem dúvida vídeo de post, mata tio. Então, para aquele é como não tem pedido sempre, não partilha vídeo para mensagem política. Tudo maranha que não faz, tudo maranha. Nada boa, sou um exemplo. Então, vou falar com um vice-presidente de um partido. O Tiga Portugal, consigo com um bom presidente de partido, está de ali canto tempo para a situação política de Guiné-Bissau. Porque agora se castava em uma perseguição total. Domingo Simões Pereira, quando tinha a liberdade que tinha, que está fazendo tudo sexta-feira, e está fazendo um pequeno vídeo para essa comunidade, para esse povo. A boa vice-presidente está ali na Europa, o cara pega nem telefone para falar com o presidente do partido. Como custa, nem luta, o cara atende telefone, o cara pega telefone. Botou e atende com maldade, não falou como. Gente não queria, gente não fazia sua cabeça contra a Guiné-Bissau, não entendeu como Domingos que não fazia sua cabeça. Na fala vocês, gente na fazer sua su cabeça para Guiné-Bissau, entende como Domingos Simões Pereira que não faz mal. Boa qual sensação. Gente entende como Domingos Simões Pereira que não faz mal. Guiné-Bissau que não faz mal. Dia que me tens na cabeça como Guiné-Bissau que não faz mal, é na larga Domingos um bocadinho. Mpare é como é assim. Eles yundo obreiro de tudo. É coisas que tem na Guiné. Eles que obreiro. Eles que grupo de que deputados. E muita pena. Gente, me só negocia Guiné-Bissau assim. Que deputado, que 5 deputados, que ele faz 6. Porque até Burgunho. Hoje que deputados de Apu. Que mantém fiel a acordo. Deputados de Apu. Ba Marciano Ndi. Ba homem lá, como é que está esse nome? Armando Mango. Com que outro dos que não tem esse nome? Outro exemplo naquelas que eles deputaram de Apu. É falar não, ele não quer desarmar. A não ser um compromisso para a legislatura. Não, que é dinheiro. Bom, eu me ensino dinheiro que é marciano. Bom, eu me ensino dinheiro. Bom, eu me ensino dinheiro que é mana Joana Cop na Nyanque. Embora é que é deputado. Mas eu me antecipo firme. E falar não,
kana linya ga jofali ma bo je boto kore bo bay boy dar dinyar kutu ri putata falami inya amigo tabing kuma pabing fasi kuma utabing bim fasi la kuza kuma bim fasi direto pa falakuma vice presidente na takar sabobo gosta de pare paje na kinyo me konta ku domingo na labaru kono sabari sima amena labaru jindi sinda dentro caro era laba kono sabari ma amed domingo nde gusta ba nde gusta ba ay tabomba sana Santa Lucia si instaba na Santa Lucia oro kana morala kila njura mentona nya problema kina tede o me abote tere ko rande fala kuma kuma vice presidente mpare na insultar partido casa de defesa nde gusta ba konta ke leader base mun partido na kobaru maltena sima amek siminja nde gusta ba neneka boku ne dara karo abo neneka li koto kuma ne jima fuwa kateni ni kuma kacha banome porque problema ni neta tira odi seri na punto ba nde gusta neneka bim pare de social gro fala na fazela bim pa bi nde gusta ba abo ski deputado que vai mentir kuma pa bi adu ya kuza sepiano na kobaru mal nde kubo sta ba konta ku domingo na kobaru mal konta ku domingo na takar que kuma ne boka proteger domingo nde gusta ba Quando eu chamo a Vinega, como domingo os caras nomearam, mas vou passar para uma deputada. Cato foi o papel. Cato foi o papel. Ou que tempo, cato na telefone. Ou cato na carga. Para fazer para live. Para mostrar o descontentamento, sou uma deputada na nação. Bota vai lá, solta mais dinheiro, bota falar, o que que falar no papel, sai de acordo. Cale que a gente hoje é bom na grande intervenção. Bota se me próprio no povo base, ainda que elege você. Ma papá estaba dinero sugundino na caudi jinde gana boss. Kwa pa comprar casa na Portugal. Na manda punta prende de T3. Bo pende tenge kaji en katasebe. En cuanto a jinsa na camino de barrario, noticia tabin pa jin suma chuba. Abo de boss y borgoño me. Kuza de fiju si jina tamata jin que borgoño me. So papi era un dinero sinu. Dinero sinu kukabale nada. Un dinero kukabale nada. Una tamar, uruzo alvun mistida. Povo fica ina sofri. Interesse pouco. A voz que tem por gente na canoa, de um tom, vou correr, vou sentar num lado. Coitado na panhaçola e corejo. Para ver o bom belo prazer. Enquanto a voz, como é que é bom correr? Dia que tudo é que o trocate acaba. Guiné na limpo, que maus filhos de Guiné. Não na fazer uma China antigo. Não na queria uma ilha. Que maus filhos de Guiné. Ele quer para matar ninguém em Canadá. Mas aqueles que falaram, porque laranja própria sentiu, não sabe. Se duas podres, ou cinco, ou até tirar, não pode contaminar o resto. Porque a voz é um lixo tóxico. E tem algum filho de Guiné, e tipo lixo tóxico, e está contaminado. A voz é para carregar tudo, para arranjar uma zona assim, daqui na verdade tudo vai ficar lá. Vou dizer, o resto liga de bem. E a única maneira para nós salvar Guiné. Porque a voz, enquanto você está lá, Guiné cana tem a paz com sossego, tranquilidade. Que na cana tem? A voz é para arranjar uma ilha para Puebla, ou arranjar uma zona para Puebla. Vou querer ter acesso para mim para o continente. Vou ficar lá. Ranjar o ilha. Guiné está na ilha que eu quero povoar. Nunca se pôs isso sobre ainda. Nunca se pôs isso sobre ainda ou não. Mas não pensa que amanhã de sano ninguém com dois ou três. Porque o que o pecador está na pensa que a nossa baila. Mas eu estou sem que ninguém está lá. Vou mandar esse vídeo. Vou mandar esse vídeo se conta realmente ainda tudo que ele é de nós. Não lanta que não confia. Que não confia. A minha comanda que viaja não lanta. Liga alguns deputados, um cara bem revela. Quando aqui na Flamengo não tem ainda a maioria, não tem 47 deputados, um ponto de deputado, que muito meu amigo. Um Flamengo, no número não tem 47. Mas em termos de dinheiro tomar a decisão, boa achar que não tem ainda 47. Dito e feito. E fica bem sério. E fica bem sério que não tem que 47. Para ver que, rapaz, vai ser sério que eles gostaram mal de dinheiro. É até cobrir cabeça de noite, segundo, vai correr, coisa, Brahma. É até cobrir cabeça de noite. Vou desculpar, só um momento, não recebi de certeza uma denúncia. Vou desculpar, esse é um de nosso colaborador, não recebi uma denúncia. Vou esperar só, vou esperar, vou ter só paciência. Alô? Alô? Ok, então está bom. Não mandar recado, suma ministro de educação, não viu denúncia, suma ministro de educação está na linha na Jubim. Nú Gabriel, muito obrigado para a audiência, bom, muito obrigado, Nú Gabriel, muito obrigado, Nú Gabriel. Permita-me ensinar-lhe como, afinal, minha recado está chegando, afinal, a mim está incomoda, vos.
conta uma cara perde tempo com o cajofo. Vou pensar que uma mente tem tempo com o boss. Como é que uma ativista de como de largo, de como de liga de mal. Não. Eu vou por transono. A mim que me dá transono igual governante. Ah, sim, é para. De noite, sexta-feira passada, é tão preocupado. Que é nem o papi? Afinal, não é de um purinho. O purinho vai afrontar, o purinho tem argumento. E que tem problema, ele paga a gata. Linite por pagar a gata. Na birriba de boss. Enquanto o castelo é bom caminho, não direto a boss. Não direto a boss, tudo. Não é major, se bandinga, que está marinheiro. Tudo que não fazer mal para dinheiro, na birriba de boss. Muito obrigado para chamar a atenção para o colaborador. Muito obrigado. Assim que não por ajuda. A nós duro, não tem que fazer um papel. A gente que liga, porque consiste em perfil falso que tem. Outra semana, nunca me recebi em que ele, porque tem trabalho que não faz, ora que não cabal, que não vim para não apresentar você. Mparia, tem dois Facebook falso. Mparia. Dois Facebook falso. Não vim da você tudo que Facebook. E tem dois Facebook falso. Mparia. Lá que está com o Domingos, lá que está fazendo tudo se sacalado. Dois Facebook que tem, dois, não tem nem ali. Tenen lì, che tenen nella città. Outro semana, non so che recebi il tardi, non so trabalhar come deve essere. Outro semana, non mi mostra che Facebook falso. Due Facebook falso che tenen. Abbiamo come presidente di assemblea, una che ha un perfil falso. Per battere un pigente, per attaccare gente, per incentivare gente. Botte tenen appunto che gente scappa lì. Tutto con il titolo, ma non fa se domingo mal, domingo cana manda. Na chora, tocca una sua. Na vinga. Quem que traiu, não traiu. Domingos que traiu. Mparia, põe na cabeça. Domingos Simões Pereira que tinha traiu. Domingos Simões Pereira falou como na democracia. Não tem que respeitar a regra do jogo. Conta com uma chorona, fala como bloqueia o país. E cabardade, e canhão. E canhão que bloqueia o país. A assembleia, aliás. E cabardade. E falsir o time. Ali onde provas. Se tinha que morrer melhor. Não tenho plena certeza como é que a gente faria cada tempo. Mas tinha coitado, Deus está mano, que é que não olha? Vou acabar o negócio. Que o baile da cara para acabar da pobre. Quando a turmenta pobre, nem vou fazer isso, bom negócio. Quem te deu garantia que bom negócio que obra? É bora uma patada com o tacai, com o ciro tacai. Mas para ver que é ganância. A voz que eu pude deixar herança para meus filhos. É? A voz que eu pude deixar herança para meus filhos. Bora tamar, que de nós, que por ser para nós tudo, para nós dividir. Bota tamar, vou ficar aqui. Depois vou preparar o futuro para meus filhos. Que a voz de bom mano, papé. Bom filho não é mano, filho. É? Bom mano, papé. Bom filho tem que manos. Filho do bom filho tem que manos. A não ser pundum. A não vim companhia vosso. Bata toca só palmo. Sim, palmo, só palmo. A vovó trabalha. Vida. Bona subir na vida. Bona subir na vida. Para quê? Não como agora. Na terra como junta. A voz de boss. De boss nunca se bem. O que são? Pera na contorno de itar, como a dona está falando. Como futeira que só que está nem. E tem tipo de maldade na morança, que ela é má futindade. Porque é de boss, esse futis. É de boss que bora fazer para dinheiro, isso é futis. Mas na pedi se futeira com meu Deus. Na pedi tudo filho de dinheiro de bom. Não mobilizar. Sobretudo, dia 24 de setembro, que data de nossa independência. A partir de vós, na pedi gente que está na Inglaterra, segundo cubana, nené caiu mandando. Bilhete para que data está muito em conta. Para 50 e tal libra, sem que conta mentira. Não tem paciência no programa, a nível no trabalho, não pedir licença, não tem paciência, não pedir licença na cor de trabalho para que data. Mas para tudo o filho de Guiné, não mobilizar, sua mãe não estava na Bruxelas. Não fazer força ainda para não ter número, mais do que aquilo que perseguiria na Bruxelas. Não pedir tudo o filho de Guiné. E filhos de Guiné de boa vontade que decidiu organizar. Esse que tem nada a ver com a cor partidária. Esse para todo filho de Guiné que está fora dessa terra. Que até fala na diáspora, ali na Europa. Banizo Dona Andamina mobilizar a passeio dos Estados Unidos para bem. Que falei a nós que está ali perto. Que por baixo de autocarro. Que por baixo de ter todo tipo de forma de baixo. Na pedi massa um bias, todo filho de Guiné. Dia 24 de setembro. Para não mobilizar tudo, para não cair dentro de Genebra. Cabecau fácil. Chega só ao aeroporto, apanhar comboio, pagar de Genebra Corrovan. Uriana, ninguém a pé, eu tenho andado para ser nas Nações Unidas. Na pedi tudo o Genense, mas um bias, na pedi, a mim que não é Gigi, a mim que ninguém. Mas na pedi tudo o filho de Gine.
Bon, tem paciência, não cunça programa, diga já. Não cunça programa. Em termos de não correr trabalho, se não pedir licença, não pude próprio cunça põe na bura. Pelo menos cada semana, não põe 20 euros. É 3 semanas que não falta. Cada semana, se não põe 20 euros, e nada não põe não comprar bilhete para não vai. Filhos de chinela de boa vontade, não fazer seu papel, não fazer seu parte. Quem é que pode receber um ou dois gente que tem amizade lá? Não está agradecido a ti. Para poder minimizar despesa, porque é um país que vive em Janela, realmente é um país caro. E bom para a gente ir um bocadinho prevenido. Vou ter paciência na pedir, e bom para a gente ir um bocadinho prevenido, porque é um país com consciência, não sabe mais ou menos de maneira que está funcionando. Vou ter paciência, esse é mais um recado que eu deixei. Mas não vou ainda mais para. Porque hoje dias de Gajof. Dias de Gajof. É tudo estrutura. E que outro como que está falando como menino perbade bari banana é de força armada é que ponte é que está correndo buscar dinheiro binda militares para poder consumir golpe quem que anda fala uma dividindo patente alemão me pensa em outro denúncia bodanço me pensa em outro denúncia alô. Alô? Sim, sim. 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 É. Como é que se nome? Diana Sano. Diana Sano. Nunca conheço. Diana Sano. A ela que está atrás. Ela que está atrás de volta de prisão de Bacaizinho. Que vai que é guto? Com filho de. Com filho de. Com filho de Boche. Isso. A emissora embaixador como na Arábia Saudita. Ampo e Emirados Árabes Unidos. E me ser embaixador, é como mandei tem que vai com calúnia. Que na de negócio, tem que contar mentira para o nomeado. Boa, tem que malvadeza de filho de Guiné. Malvadeza de filho de Guiné. Sim. Sim. Para trabalhar Sandra Ucha, como para matar. Dizão. Pera, me explica uma coisa que tinha de gaceta. Se Feliciano morre, e tem na manga dele de Feliciano, de. Manga dele não é subundinda, e tem manga dele de gente que pode fazer papel que não faz 20 mil reais de caminho. Boa, esse homem que não parte para a conta gota, e parte para que tempo? Primeiro os pioneiros, para Gervásio Silva Lopes, para Paulo de Hamburgo, e vem Armando Conte, e vem outro gente, não vem parte. Ali de um momento para outro, e vem parte Mondilani, parte Sandra Ucha, e parte outro gente. A gente pega confunde. É luta ali, enquanto o sono cai. No 11 anos próprio de luta. Gente que entra luta no início. Alguns caem, alguns ficam, alguns catigam. Antes da independência. Pode mobilizar para via a nós. Se um sono cai, outro na lanta. Não tem sempre que na substituir. A mim, Feliciano, quando algum olhar com uma coitada de Bajervazes estava já saturado. Não entra. Depois de mim, e bem outro gente, e bem para Sandra Ucha, e bem para uma manga de gente, e bem para Monilani, outro gente, bem. Assim que não começa a parte. Se você pensa como que intriga, que ameaça, como não pode gente desmobilizar, que bardade. Filho de Guiné está determinado, resgata. Jana Sano. Jana Sano, não é que tem nem nada. A mim mistura tio. A mim mistura, mas não mistura na Guiné. A mim fala, você não tem irmão de Allo. Não tem irmã da fé. Para você ver como não tem um irmão fula, não tem um irmão que mandinga. Então, não mistura na Guiné. A mesma coisa que toca na raça. Cata toca na. Porque a gente sente na rua, a minha guinense. Tudo que tinha irmão. Não dava de boa história. De como na zona onde não mora. Na gente escreve na casa de corinha dona. Na 100%, não pude falar 98%. Tudo e muçulmano. Mas nunca não convivi com outro perfeitamente. Não fala, boa, tem irmão grande. Estou dobrando algumas palavras na fula. Só para ver de boa vizinhança. Então, para aquele apanhado, não é lá, se a minha boa pera, uma pão escorrega. Para papel, alguma coisa que toca graça, nunca tenho como.
porque a mim que nem a mim está defendendo tudo o figuro que nem. Não conta com mais. Quem que está me se sopa em criticar? É simples. Quem que está me se sopa em criticar? É simples. Para a porta só como deve ser. Para a porta só como deve ser. Sim. Vou desculpar. Não tem só a neta para cá incomodar. Vou desculpar. Na facilidade. A neta, porque está me chutou. Está me chutou. Vou desculpar. Bon, disculpa, mais pas qu'à faire. Tout le king camiste pas critiquable et tenait son solution. Pas importe comme bon figure guinée, pour que nous tenions un exemple de bon figure guinée, tu. Mais avoir son tenu dans le coma, ou t'en que menti, comme pas nous miadou, ou t'en que baripaga, ou t'en que fasique, et cabardade, les non d'unusia boss. Boya comme on reconnaît le boss comme figure guinée mobilisa, et que son filiano n'aon, pour que bon gassi bon tenait la effondre de doudounusia. Pour qu'il n'y ait pas de table, il n'y a pas de gens qui sont amis. Il n'y a pas de situation. Il n'y a pas de situation qui est. Si vous voulez la histoire de Ndigno, si vous voulez la propre histoire de Marciano, il n'y a pas de pleine life. Quand tu as vu aux adias de faire ce alerte, il n'y a pas de qui, il n'y a pas de. Et si tu travailles en conjunto, il n'y a pas de Feliciano. Feliciano n'a pas de soldier de Mingi Papia. Mais nous avons une équipe qui est corona. Que tu as fait un assunto, il n'y a pas de papier, il n'y a pas de papier. Ils sont bons pour les gens punis. Bon pour les jumpuni, n'a pas de regard, bon pour les jumpuni, tout le monde de Liga de Mal, bon pour tout le sabbat, parce que 11 heures de Guinée, média de Portugal, une heure de partir de Suisse, pas bail, pas France, bon pour les jumpuni, n'a pas de volonté. A mes coups, j'ai pas de train de série, pour expliquer à un boss, bon, nous avons un cataclysme de l'eau d'après. Non, bon pour les labos, nous avons de Lucia, bon calaba, bon ami à ça, bon train de photographier dans la station. Pada pancada, pagada pancada, a fare a miof. Un conta boss come si può fare Feliciano mal. E te na mari che mil Feliciano. Si può fare Ntoni mal. E te mari che mil Ntoni. Non ta pagela. E caba le pena. Può desistir. Può cane intimidare ninguém. A mi tenda. Tenda. A mi cane priva di vita. Pa bere critica. Non cata insulta ninguém. Ninguém cata insulta a mi. Cane insulta ninguém. Agora critica. Critica. A mi chinês. Ou a mi japonês. A gente falou na comitê boca na política de Guinea. Mas em comitê boca na política de Guinea? Política de Guinea na comitê boca, no Congo. Ou de China. Se a minha cara comitê boca na política de meu país, onde é que na comitê boca? É? Vou parar, fica com medo. A mim se morre. Pelo menos luta fazer minha parte. Outro na bem. Mas se bom entender como é que os adeptos falam, ainda fazer o mal, aquela que não intimida, a mim Feliciano Pinto, a mim. A mim Feliciano Pinto, a mim. É, mundo. Aquela salunga de mim, né? Desiste, desiste. Não desiste, só não cusa. É como na antena dos Facebook. Você quer ler que não desiste? Dia que respeito volta a ter na Guiné. Gente volta a respeitar a Constituição da República. Para quem quer ganhar eleição, é de salmanda. E não trabalha direito. Justiça não funciona. Escola tem para menino, nharmu. Saúde tem. É, meu Feliciano, que lá não fala a barca. Onde é a rama? Na desmarca, não fica aqui em outro Facebook, apanhar amizade, não divirte. Mas enquanto que lá que tem, nem que meia noite que tem assunto de Guiné, a mim Feliciano Pinto, na bem. Na bem. Dinheiro que bota mapa para o Ministério de Educação introduzir, língua árabe, vou tornar, porque que lá que é na série. Com muito respeito, senhor Gibril. Com muito respeito, senhor Gibril. Vou tornar aqui dinheiro. Se vou gastar, vou dobrar a maneira. Ala pina cabana mal. Bona sina so, bona na nye so contrato. Pina cabana chica un dia conocana tene ni un teinye no mal. Bo, que es in vergogna. Kuma kum país, suma jine, visa kute na tanto pis. Utabai pa zona leste. Ki zona ya kiseka tembu kadini. Alguns rio quase sep. Zona leste kuna itene carencia de pis. Kuma ki possível buka to consegui abastecer tudo mercado. De pis. Utabai un zona sin nye katene pis. Zonas que seco, que tem rio para fazer que pesca artesana. É que tem piso. Mas barco também que pisa. Como? Vou não passar licença só. Só para ver dinheiro. De bolsa e borgonha. E borgonha. Eu falei para vocês como domingos, cucur caiu próprio que, cucur caiu nhe. Cali a coia no mundo. Hein? O tapui rato, para pôr preso de mancar. Rato. O tal da rato, para ir para o preço de mancar, rato. Cale que comerciante está entregando terra. Comerciante está vivendo de quê?
de lucro. Comerciante está vivendo de lucro. Bota matéria, bota comerciante. Hein? Bota matéria, bota comerciante. Gosto, bota, bota me sequer. Domingo que te levava cu, cuza, cucu, que eu passei de 1.250 e 1.500. Vou falar com uma, não. Se não ganha, não, por 12.500. Boa, parte bem que tinha nem 500 francos. É, ele agora, boa punta secana, pende linda, mesmo preço. Mesmo preço, ainda mais, porque cada ano por ruta, talvez, está subindo, tá, depende, de procura. É, é tudo para boa, mas a gente está falando, e não vou dar porque é minha primo. Se bem ganha, não ajuda. Liga a questão de ajuda. Liga a questão de ajuda, eu estou voltando para o país. Não é gente que não pende cartão eleitoral. Cartão. Gente na bindil, tararo 10 mil, um terra com cartão. Gente na volta para ver panela. Gente na volta para ver um saco de arroz. Que um saco de arroz, tu pensa como diz naquele eleição, cabalha. Bota na linda. Bota na que saco de arroz. Quando eu abro o juzô, não para bem que coisa de divisão na Guiné. Não come tudo que é bolo curre papel. Bolo curre que é que papel, na campanha. Hein? A gente vai gostar de tocar raça. Ah, vou lembrar. Você não me se desmarcar de coisa raça, porque a gente está interpretando de outra maneira. Vou lembrar tudo que é aqui, papel. Vou lembrar que é aqui, papel. Vou lembrar que é aqui, papel. Na campanha. Mas a gente cala a boca. A gente cala a boca, ninguém quer papel. Mas domingos que eu vim conectado com o domingo que eu gostei de muçulmano. Padrinho de domingo e muçulmano. Padrinho de casamento de domingo, Simões Pereira. E muçulmano. Madrasa domingos e muçulmano. E vai Meca. Madrasa domingo Simões Pereira. E tem que usar alguma mitadinha. Ora, alguma caluniadinha. Boa luta civil, um bocadinho de história, pelo menos. Boa luta civil, um bocadinho de história. Boa com o papel. E caso como não tenha vontade, não fala, não tenha calunia. Segundo. E muita pena que está passando aqui. De Guiné, muita pena. E muita pena. Dito que tem. Mas se bom entender como a gente não desiste. A minha cara contou mentira. A minha Feliciano Pinto desiste que tem na minha árvore. Não. Desiste que tem. Tudo semana que não tem uma informação, não tem algo, é? Não vim para ele na tempo e hora, para vim para o boss. Tudo hora que não tem alguma informação, não vim para o boss, não dispensa em tempo. A os, não vim prolonga, não vim falar para o boss, mas um bias. A minha Feliciano Pinto está mobilizado para tudo que é aqui para Guiné-Bissau. Não me fala, boss, dia 24 de setembro, e data de independência. Só que ainda será muita pena, no caso comemorar, mas não me estou comemorar, porque é ano já só entrar no mal. Para ver que noite, que não entendi como era ser uma noite de glória, e bem acabar de ser uma noite de inferno, que dia 31 para 1. Diz naquele momento, Guiné-Bissau, para conta, não falei morre, mas desmaia. Diz na noite 31, de que apagão, de tamar dinheiro. A gente tem que falar, não, o que é o meu nome, mas tem que ter o meu nome, e a mim não faz nada, não repara a minha casa, não, que cai dinheiro. Quem pede prova, não pensa alguma, que prova que eu falei, eu não mandei, eu não fotografia tudo fatura, como é que compra material. Boa desculpa. Que ela não pensa alguma, e tipo que avião, que é a política até hoje, que fatura justificação, e tipo que avião. Ei, Pedro, como é? E Pedro Sambu. É tamar dinheiro, seus filhos, casa não compraram, na baquinta de banca sequer, condomínio fechado. Povo não sofre, com porta de mafu, mas não resolvia nenhum problema. Digne, pena, que não ia abrujo. Liga me se para ninguém, por favor, com todo respeito. A gente terá de ligar o cinema Feliciano, disse, não, botem paciência, me respeita todo mundo. A mim cá por calar. A gente falou como, não, mas Feliciano, que ele fosse agora aquele tio. E botiu, a quem botiu? Não estava com a ter consciência com o botiu na área. Chama o tio atenção. Chama o tio atenção. A outra suposta do tio, para limpar nome de família, de imagem. Chama o tio, fala tio. Uma falha, o papá, uma falha. Mas vou até chamar atenção. Hein? Ora, que a gente vem para ir para papel, não, eu quero ir para papel. Não quero papel agora, não, como. Internet iria ali, telemão veria ali. Ele me. A mim responsável por tudo que eu tirei na minha boca. É, não deixa bem claro. A mim responsável. Se tem algo de mal um dia, nunca mandaram para ninguém. Só a maneira que fala, domingo que está mandando para piar. Domingo que está. Você quer ler que não teve contato com Domingo Simões Pereira? Domingo Simões Pereira não teve contato com ele. Para primeiro dia, sábado,
Alors, faisons une semaine. Quand tu as le premier contact avec Domingo, quand on m'a dit mon amour, Domingo, c'est mon frère. Et c'est pas bon, ya. Mais pour tout le que tu as gabalé, au Rumoun, DSP. Tout le que tu as DSP. DSP n'a pas de boss. En cas de dire, mais tu as condamné des activistes. Que pour faire comme un père de DSP. On a condamné des gens qui ont masse. Et pas le Mormon. Ou si DSP, tu as commencé à te retenir pour tout le life. Non. DSP, tu as le temps. Car quem vai fazer esse papel? Sua mãe é que Maria, tu, minha era deputado. Badu Barreto, Bainantina, Nadi Monteiro, Alana Namburgo, tudo é outros minheiros, tudo canto do mundo, minheiros de Irlanda do Norte, minheiros de Inglaterra, Londres, minheiros de Holanda, Bélgica, Suíça, Suécia, França, Canadá, Estados Unidos. Não lanta tudo, nunca por chamar o nome tudo, não lanta tudo, não fala basta. Botem paciência para cada quem prepara. Não está lá, botem paciência, misse para tudo gente. Gente para sair de Lisboa, gente para sair de todo canto da Europa. Não vai para sair de Nações Unidas, não fala basta. Não lanta. Se for preciso, não, como é que está falando, tu está falando, petição. Não põe coisa nomes, não tira nome entre eles. Não põe nome, cada país que não vem, para vir que lista, e fazer o intergado. Quando mais número, mesmo na Guiné-Bissau, para ter filho lá de boa vontade, na Guiné-Bissau mesmo. Vou sair fazer petição, tem uma nota, tem um nome de gente completo. Vou bater na máquina, a gente tem no computador e que. Vou mandar no El. Para não anexar tudo, não vai entregar na série Nações Unidas. Na Piribos. Gente que está na Guiné, filhos de boa vontade. Vou fazer parte. Esse também é mínimo. Ninguém quer saber como eu vou fazer lista. Vou chamar gente de confiança. Vou pedir nome. Vou levar para cada quem fazer, vou mandar no El. Para não juntar aqueles que não tem ali. Para não vai entregar. Dia 24, botem paciência, vou fazer também parte, botem paciência. De sair na rua, cá sair na rua. Não sei como é difícil. Para ver perseguição, para ver maltrato, para cair sob a voz. Sim, porque nem momento, nenhum tipo de marcha legal contra o regime é que não permite. É que não permite, é que não aceita. Alguém está compreendendo. Alguém está aqui naquele momento que a gente fica mal. Está falando, ah não, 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 fazer tudo esse sacrifício. Está aqui gente alguma coisa assim, está mas na outra parte, então tem que compreender. A você da pedir ministro, a gente foi ministro. Na pegar e na prender na rua, suma boa desculpa, suma cachorro. É? Que foi um coitado. Que a terra nem de pegar estango. Que não é pior. Que nem nessas moras que pega cabra, não arrastou para ela e vai bater para matar. Mas vou ter paciência, vou fazer isso que me fala. Tudo filho de Guiné, não vai não escrever. Não escrever, tudo filho de Guiné, gente de França, vou mobilizar lá. Ninguém que gente, vou ter paciência. Gente que está na França. Vou mobilizar lá, mesmo que gente que cana por baixo, gente que cana por baixo para Genebra, mas vou mobilizar, fim de semana, vou mobilizar, vou sair, para ter alguém de boa vontade, vou conseguir outro, cada um alguém num bairro lá de Paris, para ter uma iniciativa, vai porta a porta. Liga que estou no partido, que está, liga que estou no DSP, não, não, não luta para o país, que estou com a DSP ali, não terei confusão na cabeça, boa, a gente está confundindo, mas quem está falando alguma? Se não luta, toque o governo que a Jovo saia. Poderia ficar automático. E como se o governo saia, desse para carregar o Inanchap e botar na presidência. Não. E tem que ser contencioso eleitoral que tem ainda. Contencioso. E tem que depender do que o juiz pronuncia. Se fala para anular a eleição, não arranca. Ou se fala alguma, provas tendo que o domingo ganhar a eleição. De lá é outra coisa. E outra história. Mas é como é automático, mas é que a gente não pensa. De como dia que vou loucura e não arrancar lá, não arrancar porque não tem a vontade, não ainda sai lá, ainda sai lá na terra, mas 5 anos que não chega lá, acaba outra coisa que está dentro. Ora, como eu não papel com um jovem, e está falando, não, minha irmã, vou descansar já 5 anos que está tarde. Ah, papá, é para minha parente mandar, está falando, colô, a babota de um jovem está tendo coragem de desistir, uma de mulheres garante, na série de margem sul. Papim, gente na vinda de mulher, tá bom, jovem sangue, cheio de físico e tudo. O tá falando com a dito que tem que o pai caiu pega país. Bobe, o pai caiu pega país. 6 anos, só na sacalata. Botarim de chamar Zé Gadiofo como medi, pega Gadiofo, tô não fazendo mais de 5 anos. Papai para 11 anos. Vou lembrar, né, vou só um exemplo. Vou lembrar que passa na guerra 7 de junho, e há 22 anos que acontecia. Teos. E feito de que guerra tem?
Mas ela de que guerra tem? A nossa coitada que perde mame, não vai conseguir manter nenhum funeral no mame. Outra gente que perde filho. Podemos falar com a que 11 meses de guerra, parceiro, e 11 meses. Não quero recuperar até a osso. O tem de chamar para ir na mão de Cadiofo, e está ficando na pista outro. O tem de rodar salmas, que 11 anos. Na cuma, que la cana cedo. Que la cana cedo. Lê, hora que o plano acaba, plano bem na tem. O prut, o parach. Plano bem na tem. Mas Cadiofo cana ficana. É da boa garantia. Bom figure que na tem. Banino próprio vai na mata, jovem. Que foi de anúncio de 40 talan, para 50. Anúncio não cai, não cai. O que a gente faz? A gente vai fazer de bom e hoje de mal. Agora, para dizer lá, jamais. Não quero deixar. Vou colocar essa solução. Não quero deixar de deixar de um dia, minha irmã. Não tenho coragem, nada que pude fazer. A nossa tipo, por um grande, ou bicilão. Não está bem, mas não está com uma estrutura grande. Boa brincar essa, é boa loucura. E fica cada dia em uma fortificação raiz. É só que acaba lá com a raiz na chão. Ah, mundo. Ah, mundo. A mim não chama atenção. Não chama atenção todo sábado. Gente pode falar, chupa, pia, que aqui se vê, que cá se vê. E que precisa ser o doutor para vir, para chamar atenção para o povo. Na mundo próprio, esse tipo de erro de mão. Não é mancia. Mas não está tudo lá. Não estou juntando, para não poder fazer tudo, porque é um dia do sol que está trabalhando. E tudo 5 ou 10. Então, para aquele comando também chamar a atenção para cada quem fazer essa parte. A mim, Feliciano, não faz minha parte. A agora um ponto, o que é que eu faço? A mim, Feliciano, não faz minha parte. Como quem quer ter esse outro, que Deus dá garganta para mim, papia. Quem quer ter esse outro, cumprido, para escrever. Sua maneira que não tem grandes ativistas que está escrever. Grandes ativistas que não tem que está escrever. Tanto mulher, tanto homem, tanto não mames. Canto gente que está escrevendo. Sim, bolsa não se quer ninguém. É como andar me Feliciano, não já alguém ninguém de chamam. Não tá rindo com o rumba e barçal. Tá bom, minha mãe, como eu gostaria de irmã. Para ver que, sim, a bolsa não se zero. Zero. A nós não está falando, não está me mendendo na cara. Te fiz os prós de barrar e a bolsa. Bota escrever. Boa opinião. A bolsa que grandes gente. A mim, para mim. E cara, nós como a bim bim de cara, o tá ficando na yarba, e a mim flano, e a mim flano. A mim, vamos flano agora aqui. A mim, cá ninguém de. A mim, Feliciano, cá ninguém. A mim, boca tibo. Boca tibo por simples razão. Não tá luta tudo, a mim, tá luta tudo, faz encarga. Pra mim, satisfazer vos. Porque a vos que interessa. Feliciano, individual, um som. A vos que tá jubim. A vos que tá jubim. A vos mais importante que a mim. É como na respeito a vos. A vos que tá escreve. A voz que tua opinião, a voz que tu mandado gosto, obrigado meu filho, combatente, nunca se que coragem, não a vence. A voz para mim que alguém, e cá me Feliciano, a mim que ninguém. Na bem disse a voz com música, na parte de voz com música, para poder bem despedir que nem acostumo, nunca também se fica a voz triste, para ver que e, não se via alguma dor, não tem. Mas também não tem que fazer, não tem que fazer para mim um algo. Tem voz tudo na corção, Nelita Monteiro, a voz tudo, Bajuda Gomes, Olívio Barreto, Lopes Jamila tudo, tem voz tudo, Nené Prera, Nené Caio, Do Barreto, Alanan, Hamburgo, Marcelo da Silva, Conselho Meninos, Mayra Gomes Balé, Fanusa, minha sobrinha, parabéns, babó, para Deus que se sentiu. Ndira Lobo de Pina, minha cunhada, mantenha para Silveiro Ndunga, Mindeira Silveiro Ndunga. Feliciano Mendes, minha primo, Odete Silva, Penda Balé, Cláudia Brito, parceiro. Elsa Freira, tem gosto na Corzão, Nenegale, Mane, minha irmã. Zélia Gassi, Ana Nogueira Dalva, tem gosto. Maria Mabalia, Maria Tu, Indiara Deputado, Tembo, Epi Almeida, Luxemburgo, Filomena Barros, Tembo Estudo, Enaldina da Costa, Nha Pecador, Tembo, Nadi Monteiro, Sandra Sofia Ucha, Xumirina, Cabo Verde, Nha Irmã de Vida.
tempo na borso borso riso borso tudo filho de né tempo ade code lo nya gente de Irlanda nya mame Nazaré fajao nya irmã nya sobrinha Carlos Alexandre Carlos mané padre tia sona de Santa Lucia Noemia tempo tudo tempo Pude Rosa Sulaiso Laura Lopes Dina Dalgarde Edgar Sa da Silva Maria Fernanda nya sobrinho nya sobrinha Sara Rodrigues Santi Abos tudo tempos tudo amanhã se tudo tiver com melhores outro nha colega ativista Sandra Uja na bem para vos também da pequeno conhecimento de algum tumulto aqui por internet bom não está junto é alguém da falacin son que eu sou na bem minha mãe é Nene Rocha Bigo João Buiumbu Sá tempos tudo Glória Faz ai Paula Mendonça ai a Olding Camisola 6 esse para mostrar o outro mas o socorro está por internet. Essa camisola que eu faço para nós filhos de Guiné, vou comprar. Sou uma maneira canhota tem, assim que cis tem, ali ele. Camisola cis, vou encomendar. Isso é o corzão que eu vou ter ali para ter. Feliciano tem a camisola canhota, que manda a cara para ter panheira, mão, ali ele. Esse outro filho de Guiné, nome de gênio. Outro filho de Guiné que está na Portugal, que não faz bom trabalho, ali ele. Nome de gênio, ali ele. Na margem sul. Isso é o corzão que eu tenho. Não dura muito, a nosso irmão Doge Andrade, Amadou Balé, Mamê Balé, Antuneta Cobo, Carigoiaba, Oleta Cobo, Aleu, Na, Bami Monteiro, Deusa, minha gente de Itália, Tony Cocri, a voz tudo na Itália, obrigado por forma que vou receber, minha gente de Verona, obrigado por voz tudo que eu vou fazer, minha gente de Cardiff, Sandra Fernandes, Tempo na corzão, Nancy Aminata Mouché, Miriam Barreto, Ana Barreto, e a gente de Gambareto, com toda a família de Gambareto, minha mantenha, babos, Tempo na corzão, Laura Lopes, obrigado, Carla Fernandes, Mimi Che Guevara, ai, minha pegadora negra, Mimi Che Guevara, Hamburgo, Mimi Balé, Tempo, Miriam, Miriam de Erblingue, Nanusha Aurelia Lopes Nya mantenha pa boss Ntem boss tu no Ntem boss tu no corso Ngosta di turu bon figlio di Guiné Turu bon figlio di Guiné Mista ka boss E kuma nanta fazi kiston di anima sempre Bo Uai Ndira ka Ai Samuel, Fati. Tembo, Armando, Aranjavi, Ude Rosa Sulaiso, Fatima Mendi, Karif, Saba Rupina. Moazan Simba, no cantor, no ativista, grande mensageiro, Ntembo Osturo, Dr. Braima Injai, Gervásio Silva Lopes, minha colega de trincheira, minha mantenha na Baidina de Portugal, Diego Ntubel, para Carlos Santiago, satélite de povo, Nenê de Obalé, Agambalé, Tempo Osturo, minha gente de Hamburgo, Nilson Garcia, minha irmã que Deus dá, Sinha Reis, Abosturo, tudo, cada por chama nome de todo mundo normal, Bajura Gomes, minha gente de Osturo, minha gente de Luxemburgo, Tempo Osturo na Corção, Baju, Pretinha, Candesanha, Joel Antônio da Mata, Ava, Abosturo, Penda Balé, Maria Fernanda, Nanda de Linha de Sintra, Naju.
Enalina Costa, Dovareto, Embos Pulerosa, Dodi Pulerosa, Nuna de Caíta, Caíta de Nuna, Cucu, Campo Grande, Embos Turu, Nuna de Caíta, Caíta de Nuna. Minha gente de Linha de Sintra, Ndebos, Nele da Casama. Tuta, parabéns. Rodi, parabéns pelo aniversário. Sifrino Soares, meu irmão, parabéns para o Lino Fata, Diego. Tembos tudo na Corção. Alina, para cuidar de mim. Sinsa e sin, lá que está pegando tango. Tenho bom café, Linha de Sintra. Nanda, comprador de cabelo. Tembos tudo na Corção. Tembos tudo, filho de mim. Odeia de Silva. Tembos tudo, não vim furtar corpo. Não vim baila de um fatambo galinho. Ai, Maria Nazaré, Felipe, minha gente de Irlanda, Irlanda não tem bosturo, Pedro Encada, Benin Encada, Lídia, Antônia Gomes, Atílio, Damata, Zinir Gizirsimilher, Jemba, Sirma, Maizi, tem bosturo, Adekode, tem bos, Elza Freira, Jorge Andrade, Ludi, Linha de Sintra, Zindis, que Zinha Gente Lides, minha irmã Ava, Ava Gdidi Mana, Betinha de Mana, minha irmã Assis, se futeiro com meu Deus, dentro de em breve não está junto, Omar Balé. Temos tudo, tudo bom, figurine. Carla Pinto Queita, Carla de Nuna, Nuna de Carla. Caíta de Nuna, Nuna de Caíta. Manda mantenha para vós tudo. Não é bem furta corpo. Não é bem furta corpo. Não dá para isso a música para não animar. Olha, para não animar, então não sai. Assim para poder falar mantenha para vós tudo, para fazer vós um dedicatório. Olha. Mira Costa, o de Vélez. Sandra Costa. Mirna Vieira. Vaja. Temos tudo. Alatamfa, vou por encomenda. Pulseira Canhota, Pulseira Cis, que como me só? Brinco, Vaja, está fazendo tudo. Tudo. Tudo está fazendo. Bom filho, Guiné, sempre está na linha de frente. Sempre está na linha de frente, está vai tudo calmo. Está pega a terça. A mim gosta de tudo, filho de Guiné, que está pega a terça. Sim, sou o coração. Sim, sou o coração, gosta de tudo, filho de Guiné, que está pega a terça. Bom, tem boss. Nheta Damfa, Paris. Preta da Guiné, Nene Fome, Paris. Lina Barreto, Paris. Adriana Lima, Paris. Domingos Fernandes. Mondelano Domingos Dias. Minha mantenha para vós tudo. Paulo Souza Correia. A vós tudo. Bablut Adilson. Bablut DSP. Fernando Dias, Brasil. Cancer de Cancera, Parzia C. Nharo de Casanante. Minha mantenha para vós tudo. Fulo Sou. Defesa Central. Chefe de chefe de chefe. Olívio Barreto, golpista. Tem gente como é? Mantém que para fazer live sábado. Olívio já que fazer que petição. Mantém que para fazer live sábado. Agora vamos falar como é? Para fazer baixo assinar. Se Minguer em Naceta, a minha advogada de Minguer, pouco não sabe na para cobrar. Enquanto você está com minha mensagem, você. Se vou falar para fazer live, não para. Mas aí que ninguém quer atirar. Bom conselho de Olívio Barreto comece para parar a fazer live. Ele com o senhor nome, ele com o senhor nome de Braima. Como é que está uma live dia sábado, mesma hora. Ana Barreto. Bom, na vinda de Jabós, continuação de um bom sábado. Não tem fé, não tem esperança. Mas tudo que é que nós vimos seria. Na princípio, está sendo difícil.
Só paciência e coragem e fé. Não na vence. Fati, fati. Mira cá. Chapéu canhota com camisola. Dentro de mim manga dele. Vou entrar em contato com o Dobareto. Quem que me ensina Luxemburgo? Vou para pegar pretinha. Bajura Gomes. França, minha tá dando fa. Portugal, nesse momento, vai entrar em contato comigo. Irlanda, não tem alô, não tem ade. Ade é code. Holanda, preta fiji. Civil, não tem nem teinha, os que não fazem teinha, os. Na balsema não quer sal cocobaro. Na pula não travessa. Na balsema não quer sal cocobaro. Se tira só tripa, balsema. Nunca meter na forno, tudo com escama. Nunca agora fazer só molho de manteiga assim. Larga lá. Na larga um suco bem, só para dar gelo. Bastante cebola, que comendo. Que lá que não fazia, que lá que tem almoço. Acaba agora, se vim ter que assim. Tena yanya kasingu mpuru para nya finu chuma na osi yase teinya di gine ika teinya de ropa de tikita kiara gazon teinya di gine na balsemal son mitil na forno na forno na mitil na forno teinya di gine pou na si travesa mpui bastante sal kokobaro na tira so tripa si mbalsemal na si mpul na forno mpul jans grap pou la un tempinho un soltal pou nukus iskama nkaban tirap molho, não faz um molho de manteiga, molho curto, de manteiga, molho de manteiga assim curto, com bastante cebola, com pimento, um cava larga só, um suco de bembela para dar queiro, cava agora um companheiro de cacingo. Quem que vai ver para você, que ninguém, e filho de Lúcia com Luiz, neto de Clara Forte Clastão, bisneto com Mancho Fernandes, um papel para você, diz na linha de Sintra, na linha de Tocino de Cantare, um papel para você, se for zero com meu Deus, outro sábado, ou se bem tem coisa de grave, não vim para vós, qualquer momento. Mas não tenho colegas que estão vindo diariamente, não colegas ativistas. Mas se for dizer o que é com meu Deus, outro sábado, não tenho compromisso, mesma hora, porque Feliciano Pinto tem um compromisso com o povo de Guiné. A voz que respeita, a voz que está perdendo bom tempo, bom mega, para acompanhar. É como não respeita a voz. A voz que precisa respeitar, não que tem que respeitar a voz, porque sem voz, não fica ninguém. Não vim furtar o corpo, mas é capaz de agora. Na fruta corpo, só para acabar de fazer, não usa para mim, se vira o cacinho. Então, boss, tudo na corção. Um bom fim de semana para boss, tudo, um bom sábado. Beijo grande. Minha mulher, a minha boa advogada. A Lele, tem boss, tudo na corção. Tchau, tchau.